E aí, gente, tudo bem com vocês? Bom, tô passando aqui para me pronunciar sobre a situação do que aconteceu ontem, né, no show. No momento que a gente estava cantando, vocês já viram o vídeo, todo mundo já viu, né? Subiu um cara muito maluco e agarrou a Simaria. No que ele agarrou, ele derrubou ela no chão e começou a sufocar ela. E quando eu vi aquela situação, sai o meu lado de artista, entrou o meu lado de irmã. Eu, se for preciso, dou a vida pela minha irmã. E no momento que eu vi aquilo, eu fiquei desesperada. E aí fui pra cima mesmo, porque irmão, ou qualquer coisa que seja, família, não dá pra ser artista, continuar sendo artista e deixar ver alguém da sua família sendo machucado, apanhando, enfim. Eu espero que vocês me entendam. Eu quero agradecer o carinho do povo de Amargosa, agradecer os fãs de todo o Brasil, as mensagens. Muito obrigada pelo carinho de vocês e espero que vocês me entendam. Enfim, quem me conhece, o fã que já chegou perto de mim sabe a pessoa que eu sou, quanto carinhosa eu sou. Mas no momento em que você vê alguém que você ama sendo machucado, não tem como você ficar tranquilo. Mas é isso aí. Um beijo para vocês, obrigado pelo carinho. E vamos embora que hoje tem show. Galera de Bicuí, tô chegando com muito carinho para vocês, com muito amor e vamos sacudir essa cidade. Obrigada pelo carinho mais uma vez. Um beijo, Deus abençoe cada um.